Galera, tô aqui no Roblox. Perdão. E eu vou jogar 99 noites na floresta. Espero que eu não me cague inteiro. Oba! Botei aqui, ó. Clima perfeito, vazio, noite luarada. Sarafiaro, fuscachado, vai a caça. Na captura delas, de baiano e balão. Na captura delas, de baiano e balão. Não vai, não vai, não. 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 Na captura dela, de baiano e bailão. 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 Não vai, não vai, não. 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 Caça na captura dessa, de baiano e bailão. Na captura dessa, de baiano e bailão. Perfeito, noite luarada. Sarafiaro, fuscachado, vai a caça. Na captura dela, de baiano e bailão. Na captura dela. Calma aí, velho, calma aí, meu parça. Queima. Eu me cago quando isso acontece. Esse é o Atlasão, bravo da Putaria. Madeira! Madeira! Deixa eu arrumar essa árvore daqui, velho. Não dá não, não dá não. Pega essas madeiras que tá aqui. Tem dois meninos. Não, não. Vai, mano, vai, mano. Vai. Não! Tira a madeira pra cá. Tira a madeira pra cá. Madeira.
madeira, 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 madeira. Vai, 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 quebra logo! Corre, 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 corre. Bota, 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 bota. Mano, bota. Pô, passou o dia já. Glória, velho. Mano, eu fiquei com muito medo. Não dá pra carregar essas madeironas pra deixar pra loja. Ó, vou pegar aqui. Loja, pega, loja. E daquele piquis. Opa, que as fovas são que fita bola. Fovas são que fita para. Não, não, nem. YouTube Premium é o YouTube sem anúncios. Agora bora botar de bailão de novo. Galera, vou tirar a música, tá? Infelizmente, tá? Perdão. Tá ocupando muito espaço da minha tela. Ó, galera, o jogo tá bem mais avançado. Vou dar um pouco de madeira pro cara. Ó, Raimundo. Nome da hora. Aí ele virou meu amigo. Vou pedir amizade pra ele, Raimundo. Adicionar conexão. Não. A fogueira. É noite. Volta pra fogueira. O bom é que eu ainda tenho muita madeira guardada comigo. A noite chegou. Peraí, só com o velho. Vai, fogo! Vou fazer uma X-Max. Uma cama velha que é 20 madeiras.
Peraí, vou comentar pro cara. Bora fazer uma cama velha. Ai, não dá pra pegar aqui. Galera, esse vai ser o vídeo. Daí depois eu gravo outro vídeo de 99 dias na floresta. E galera, esse foi seu vídeo. Tchau.